O trabalho por aqui é grande. Nos quatro cantos do Parque de Exposições, as equipes das Secretarias Municipal de Urbanismo, Desenvolvimento Rural, Assuntos Estratégicos, Departamento de Informação, Pesquisa e Planejamento Municipal e Assessoria de Assuntos Comunitários dividiram funções na estruturação do Parque de Exposições para a 26ª Expobel, que começa nesta sexta-feira. As frentes de trabalho atuaram no conserto de ampliação da rede elétrica e hidráulica, terraplanagem, colocação de tubos, substituição de lixeiras e bancos, além do embelezamento e urbanismo. Está sendo feita toda a parte de terraplanagem, parte de energia elétrica, parte de revisão da tubulação, instalação de tubulação de rede hidráulica onde não existe para atender os expositores. Foi feita pintura, feitos muros, feito diversas obras, inclusive as obras da área de recinto de leilões. Foram obras grandes que todas elas estão bem encaminhadas. Questão para vigilância sanitária também está tudo pronto. O planejamento que tem as arquitetas, que vai estar dando esse suporte na questão do embelezamento. Então é todo um pré-requisito e um trabalho coordenado pela Mônica Miró. A parte de limpeza, nós temos uma parceria com a secretária do Meio Ambiente, a Joyce Barri Vieira. Então nós, durante a feira, nós estaremos fazendo o trabalho da Secretaria de Urbanismo com o Meio Ambiente, estaremos fazendo o trabalho de limpeza e manutenção do parque. Para ter uma ideia, nós só de lixeiras, nós vamos disponibilizar, além de todas as lixeiras que já tinha no parque, mais 430 lixeiras. Deixar tudo organizado e bem limpinho aí para o público que for visitar a feira. A meta nossa é fazer com que a feira seja um exemplo de limpeza. Claro que nós também temos que contar com a colaboração dos visitantes. Então a nossa meta é que tenha uma lixeira bem próxima sempre para que não tenhamos lixo no chão. Então, e também isso diminui também o trabalho da equipe e em contrapartida melhora o aspecto do parque como um todo para todos os visitantes. Até mesmo pela a extensão, né, ficou muito maior, então tem muito mais trabalho por aqui, né? Hoje o parque conta com 7 alqueires aproximadamente de área, então é uma área bastante extensa. Então vai ter, as pessoas vão poder vir durante o dia aqui, tem área bastante grande para caminhar. Mas em todo o percurso de caminhada nós estaremos disponibilizando lixeiras e terá uma equipe monitorando o tempo todo para manter o parque limpo e organizado em todos os setores que precisar.